Boa tarde pra você de casa, o Tarde Demais está começando ao vivo nesta quinta-feira. Sabe quando você se levanta pra pegar alguma coisa em outro cômodo da casa e no meio do caminho esquece que você ia buscar? O que aconteceu com a senhora, né? Aí tem que fazer o quê? Tem que voltar pra onde você estava pra tentar lembrar o que você ia buscar. Isso é falta de memória pura. Por isso que hoje nós vamos testar a sua memória e a do nosso convidado aqui no Tarde Demais. O jogo da memória, gente, ele é considerado nível médio. Ó, que boa notícia, não é difícil, mas também não é fácil, de nível médio. Até agora foram 18 edições com 7 vitoriosos, então nós temos 38% de participantes que ganharam esse desafio. Eu adoro essas estatísticas. Só que já faz algum tempo que nas quintas-feiras a gente tem recebido pessoas da história do SBT no interior. Pessoas que trabalharam aqui lá nos anos 90, lá nos anos 2000, não é? Hoje vai ser exatamente o contrário. A gente vai receber um cara que chegou há pouquíssimo tempo, super jovem, cabeça boa. É possível que a memória dele seja ruim. Eu já boto minhas fichas que ele vai ganhar. Venha pra cá, Lucas Piccolo. Boa tarde pra você, boa meu tarde, querido. Boa tarde, Claudio. Beleza? Tudo bem? Como é que você tá? Tudo bom? Tudo ótimo, graças. Vamos lá, que eu vou ganhar hoje. Um troféu é meu, hein? Eu também acho. Se eu puder apostar, eu aposto que você vai ganhar. Ah, eu também aposto que sim. Eu tô, na verdade, já na orelha do Flavinho há muito tempo, né? Pra ele me trazer aqui, porque eu tô doido por um troféu desse aí. E é hoje. É hoje, verdade. Escapa. Nós já estamos há 4 meses no ar. Há 4 meses que o Lucas fala, eu quero ir lá jogar, eu quero ir lá jogar, eu quero ir lá jogar. Calma, Lucas, tá chegando o pessoal da história do SBT nas quintas-feiras. Agora chegou a sua vez, Lucas Piccolo. Quantos anos você tem? Fiz 21 anos, agora dia 25 de outubro. Ai, meu Deus do céu, ele tem 21 anos. Que inveja de você, pela minha época, dos meus 21 anos. E você, 21 anos, você tá aqui no SBT há quanto tempo? Entrei no dia 2 de junho, 5 meses, né? Olha isso, gente. 5 meses. Nós trouxemos aqui pessoas da fundação desta emissora e hoje nós estamos trazendo um dos mais recentes que estão aqui com a gente. Então, a ideia é ver como é que uma pessoa tão jovem, uma pessoa que não tem problemas com boletos pra pagar. Ainda não. Ah lá, gente! Não vou mentir não, Flavio, não tenho problema ainda não. Faculdade, né? Não, mas a gente, ok, é o de faculdade, menos. Faculdade, ok. Agora, não tem problema com conta, a senhora que tá me vendo agora, que sabe como é difícil os boletos, né, e tudo mais, a gente sabe que não é fácil. Ele não tem esse problema, cabeça limpinha. Então, ainda não. É aí que o bicho... Mas sua memória é boa? Ah, eu não considero boa não, eu sou meio avoado pra algumas coisas. Igual esse telão aqui, já tá muito grande, é muita ficha aqui. Mas eu acho que eu vou ganhar sim, vamos ver. Bom, tá bom. A memória não é muito boa, duvido. Eu acho que tá fazendo graça aqui. Você faz jornalismo. Psicologia reversa. Jornalismo. Jornalismo, sou estudante de jornalismo. Olha que legal. Tô no terceiro ano aí, de 4. Terceiro ano, penúltimo ano. Tá aqui com a gente, que coisa boa, hein? Isso, mano, sensacional. Eu falo que o SBT mudou minha vida. Eu entrei sem saber quase nada aí de jornalismo. Entrei ali, mergulhei de cabeça, meio inseguro. Será que é pra mim mesmo? E o pessoal aqui realmente, você, todo mundo aqui do SBT, realmente me ensina todo dia. E aí formou uma boa equipe, né? Deu liga, tamo aí. É isso aí. Agora vem cá, pra fazer uma reportagem, você que tá assistindo a gente em casa, a repórter vai lá no local, né? Vai ouvir todo mundo, fazer as entrevistas, coletar as informações e vai gravar as passagens. Pra quem não sabe o que é passagem, é quando o repórter pega o microfone e tá aqui frente a frente com a câmera aparecendo, você tá vendo o repórter. Então, isso na rua, aqui a gente tá lendo. Na rua tem que decorar. Na rua é ali, né? Decorar é memória. Né? Isso, memória, é verdade. Tem que ter memória no ao vivo, quando é gravado também, enfim. Quando você tá na rua, não tem o que você ler, vai dar mente, né? Mas aí você pode se você tá decorou o texto, você consegue falar de primeira, senão você vai errando. Você costuma fazer essas passagens de primeira? Eu brinco até com os câmeras, eu vou errando. Eu vou assim, ó, vamos começar. Aí começa as primeiras, eu erro de cara. Uhum. Aí eles ficam assim, né? E aí, você não passou o texto? Eu falei, não, as primeiras é pro aquecer. Aí depois de umas 4 e 5, aí eu vou embora. Aí eu consigo. Cara, mas de nunca fala. De primeira. Eu posso ficar o dia inteiro decorando. Mas nunca vai, eu tenho que acostumar primeiro. Tá, aí quando eu tô fazendo uma passagem. Aí eu consigo ir embora. Então agora a gente vai fazer o seguinte, nós vamos ver passagens que deram certo. Ai, meu Deus. Que deram certo. Você vai olhar ali pra câmera 2, sim, que nós vamos ver algumas aparições suas em matérias aqui do SBT. Olha, coloca aí na tela.
Além de contar com aulas de todas as matérias, o CEJA também oferece uma programação flexível para os alunos. Os matriculados podem vir até a escola quantas vezes for possível durante a semana e também nos horários mais adequados para cada estudante. Segundo a Confederação Nacional do Comércio, mais de 110 mil vagas de emprego temporário serão abertas durante esse período de datas comemorativas. E uma pesquisa do IBGE indica que cerca de 2 milhões de brasileiros buscam vagas de emprego há pelo menos 2 anos. Esses números indicam que uma boa relação entre a empresa contratante e o interessado na vaga faz com que ambas as partes saiam ganhando. Esse método de cortar o cabelo e de achar que está tudo certo virou coisa do passado. Cuidar da aparência no geral vem ajudando os homens a melhorarem a autoestima e se sentirem melhores quando se olham no espelho. Pra gravar certa, deve ter tido o quê? Umas 4 erradas. Umas 4 ou 5. Tá bom. Tá na média, a média é boa. É que ela começa até eu aquecer, né, a garganta assim e fazer aquela, né? Demora umas 4 ou 5. Aí depois eu consigo fazer. Muito bem. Lucas Piccolo, a sua meta neste programa de hoje vai ser levar o troféu do Tarde Demais para sua casa. Este troféu que agora está aqui nas minhas mãos. Sim. Eu quero passá-lo para suas mãos. Mas para isso, é importante que você vença o jogo da memória. Mas antes, vamos ver as regras do jogo. Vamos às regras do jogo da memória. O convidado precisa virar todas as cartas, formando corretamente as duplas em no máximo 20 rodadas. Só assim ele vai vencer o jogo e levar o troféu do Tarde Demais pra casa. 20 rodadas para acertar os 12 pares. E antes do jogo começar, nós vamos abrir o gabarito para que você fique de olho e já comece acertando. Aí já me ajuda. Então agora você pode olhar para cá. Olha, claro. Nós vamos abrir por 5 segundos, mas são 5 segundos ligeirinhos, tá bom? Vamos lá. Pode abrir o gabarito para o Lucas Piccolo. Meu Deus do céu, quanta gente? Muita gente. Ah, hã? Muita gente. Pronto, 5 segundos. Ok, tá. Parou. Pode contar, deu 5 segundos. Ó, o Silvio já tá acordado. 5 segundos. Show. Acabou. 5 segundos. E você de casa? Tem uma novidade. Tá. Você de casa, se você quiser acessar, vai aparecer um QR Code aí na sua tela. Aquele aqui, ó. Aponte a câmera do seu celular para esse QR Code, que você vai conferir o gabarito do jogo aí no seu celular. E aí você vai poder mandar suas vibrações positivas ou negativas, você que escolhe, para o nosso querido Lucas Piccolo, que está aqui no estúdio. Então, esse gabarito que vai ficar um tempinho aí na tela é o gabarito do jogo. Muito bem, QR Code é o gabarito do jogo. Para você que não tem mais acesso ao gabarito, a primeira rodada está no ar. Vamos começar, Lucas Piccolo. Bom, eu acho que eu vi ali o número 1 com o 21. Então, calma, é um de cada vez, porque senão você pode se confundir. Calma. Então tá bom. Abre a carta 1. Pode abrir um aqui pra mim. Quem tá na 1? Eliana. Foi ela mesmo, não confundi. E você acha que a Eliana tá na 21? 21. Então abre a você carta 21. Você tem certeza? Primeira rodada pra ele. Vamos ver. Silvio. Quem tá no 21? Ah, eu tô falando! Tá bom, tá bom, tá bom. É beleza. Só trazer gente que não tem boleto pra pagar neste quadro, que vai dar certo. Tá no caminho certo. Boa, Silvio Santos. Uma rodada jogada, um acerto. Vamos pra segunda rodada. Ajuda aí, Silvio. Vamos lá, posso escolher já? Claro. Eu vou com o número 12. Abre a carta 12 para o Lucas Pico. Quem tá aqui? Ivolanda! Ivolanda, das pegadinhas do programa Silvio Santos. Onde está o outro? Ih, já. Não, eu acho que ele está na ponta, ele é no número 8. 8? 8 ou 16, 8. Você tem certeza? 8 ou 16? 8, 8. 8. Silvio, abre a carta 8. Meu Deus do céu. Calma. No chão. Que isso, Lucas? Você falou que a sua memória é ruim, mas isso aqui é, resultado do gabarito? Psicologia reversa. É resultado do gabarito? Então, sim. O Ivolando estava em dúvida, né? Nessas aqui, mas eu acertei na 8 ali. Tá bom. Um pouco no chute, mas deu certo. Acho que é a primeira vez que isso acontece, né? 2 rodadas, 2 acertos. Não fala isso. Vamos seguir. Tá me zicando, você tá me zicando, Fabinho. Agora lascou. Agora é na sorte. Os dois. Agora é na sorte. Vamos Não, lá. Não, vamos lá, eu vou de 16. Abre a 16 aqui embaixo, do Ivolanda. Quem tá aqui? Celso Portioli. Epa! Lucas Piccolo, onde está o outro Celso Portioli, meu querido? Terceira rodada. Não faço ideia, bicho. 18, vamos no 18. 18. 18. Então vamos abrir a carta 18. Quem tá aí? Hebe Camargo. Não fez par. Celso Portioli com a Hebe Camargo. Vamos fechar o Celso, vamos fechar a Hebe. Tá. E vamos para a quarta rodada. Mas tá tudo sob controle. Vai tranquilo. Será, Flavinho? Vai tranquilo. Não sei, cara.
Então, que agora já faz muito tempo do gabarito. É, agora, não, agora tem agora que usar a estratégia. Qual? Tá, 16 não é sabemos. O Celso e 18 é L. Eu vou no número 5. 5! Abre a 5, vamos ver. Carlos Alberto de Nóbrega. Hoje é quinta-feira, hoje tem a Praça Nossa. É, exatamente. Hoje tem a Praça Nossa, Carlos Alberto. Onde tá o outro Carlos Alberto? Casal Alberto, os íntimos. Tá no 10. Abre 10. A carta 10, vamos ver. Aí, ah, ó! Ah, não é possível! No chute, não vou mentir, não. No chute. Mas tá bom. Calma. Beleza, já tô ansioso. A maré tá boa demais. Calma. Não, mas calma. Muito bem. Agora? Vamos pra quinta rodada, você já jogou 4. E aqui nós temos 3 pares. Não, beleza, tô numa média boa. Você errou uma. Agora é a quinta rodada. Muito boa, segue. Número 20. 20. Abre a carta 20. Cris Flores! Olha a Cris aí, do ladinho da Eliana, debaixo do Ivo Holanda. Onde está a outra Cris Flores, Lucas? Número 3. 3. Abre a carta 3. Ratinho! Ratinho! Já complica, né, Flavinho? Rapaz! Tá bom. Ratinho! Cuidado, Cris viu? Cris Flores aqui na 20, Ratinho ali em cima. Tá certo. Próxima rodada. É a sexta rodada. Vamos lá. Sexta rodada. Pensa. Ó, o Celso, eu tenho que decorar onde tá, igual a passagem você falou. O Celso tá ali, a Hebe tá aqui, o Ratinho aqui. O menino é bom, gente. Esse menino aqui ele vai ganhar o troféu. É. Número 23. 23, abre aqui pertinho de mim. Quem tá aqui? Barreto! Luiz Barreto. Um abraço, Barreto. Luiz Barreto, nosso diretor. Rapaz, não pelo amor de Deus, você não erra o Barreto. Então, eu falei pro pessoal ali, eu tenho que acertar pelo menos o Barreto. Quando aparecer o Cuidado, Barreto, viu? Aparecer o Silvio Santos, você tem que acertar. Onde está o outro Barreto? Cuidado, viu? Ai, meu Deus. Cuidado, que é verdade. Cadê o Barreto? Tá no número 4. 4! Então vamos ver se o Barreto tá aqui no 4. Abre aí. Mario Bros! Que estilo, hein? Que estilo do Mario ali, hein? Não fez par, mas o Barreto mas tá aqui. Difícil, Mario Bros está ali. E nós agora estamos em qual rodada, meus queridos? Indo pra 7. São 20 rodadas? 20. Tem que voltar a acertar, né? Porque a água já tá começando a... Cuidado, viu? No umbigo. Filho, se tá no umbigo, o negócio tá complicado. Mas eu acho que tá no joelho. Tá subindo. Joelho? Mas tá subindo, né? Só tô entrando no mar, não acerto mais. Qual que é agora a carta que você quer? Carta número 17. 17 aqui no cantinho. Abre pra gente. Quem tá aí? Opa! Ratinho já apareceu. Ratinho já apareceu. Quem baixou o QR Code sabe onde está o Ratinho. 3 ou 4? E agora onde está o Ratinho? Ai, meu Deus. Onde está o Ratinho? Você acaba comigo. Cadê o Ratinho, meu filho? Ah, ele tá na número 4, pô. 4! Número 4. Abre a carta 4. É o Mario na 4, cara. Mario Bros! Nossa, cara. Mas o Ratinho tá por ali, o Flávio. Não, pera, respira. Tá. Respira. Tá. A gente tá indo pra 8ª rodada. Tá tudo sob controle por enquanto. Tá. Qual que é a próxima carta que você quer? Ah, o Ratinho tá ali em cima, meu. Eu lembro do Ratinho ali. O Ratinho tá na 3, pô. 3. Abre a carta 3. Falando, olha o ratinho aí, olha o ratinho aí. E cadê você? O outro ratinho? Tá na 17. Abre a 17. Aí, ratinho! Ó. Boa, não vai ser por causa do ratinho, hein? O ratinho ia sair. Mas o ratinho é grande. Falta o Silvio Santos e o Barreto. Tem que acertar, pelo amor de Deus. Agora é a nona rodada. Vamos lá. Eu vou no número 11. Entre o 11. Abre a carta 11. Isso. Eu. Olha você. Que coisa mais linda, mais cheia de graça. Eu? Sim. Estou na carta 11. Onde está o outro eu? Aqui, ó. Tá aqui. Não, acertei. Esse não vale. O de carinhoço não vale. É o da carta. Tá. O outro, Flávio Zani, está no número 15. 15. Abre a carta 15. Mario Bros. Tá bom. Ai, meu Deus do céu. Não fez par, mas Mario Bros. A gente já sabe onde tá. Não é possível. Chegamos agora na metade do jogo. Nossa, já? É. Vixe, qual que você quer agora? Vamos ver. Décima rodada. Eu quero a 15. Abre a 15. Mario Bros. Eu quero a 4. Abre a 4, claro.
Mario Bros. Boa, Lucas Piccolo. Boa. Tá. Bom, a gente já chegou na 10ª rodada, passamos por ela. Agora é a 11ª rodada. Vamos lá. Tem muita carta pra abrir ainda, hein? E agora? Número 13. 13, boa, você não abriu a 13 ainda, não abriu, né? A 13. Vamos ver, carta 13. Opa! Hebe Camargo já apareceu! Ela tá em uma dessas duas aqui. Onde está a outra Hebe Camargo? Tá no 19, pô. 19, abre a 19. Tá bom. Celso Portioli. Tá bom. Calma. Tá bom. Celso Portioli, tá. Não fez o par, mas já sabemos que a Hebe tá aqui e o Celso está ali. Que rodada que é agora? É a 12ª? Vamos fazer mais uma. Aí a gente vai pro intervalo. Vamos lá. 16. 16. Abre a 16. Quem que é? Celso Portioli. Onde está o outro? Número 19. Abre o 19. Celso Portioli. Boa, Lucas Piccolo. Vamos. Estamos no caminho certo. Estamos no caminho certo. Vamos só aproveitar a onda boa. Dá tempo de mais um? Dá, vai. Vamos então aproveitar. Vai. Quando a onda tá boa, a gente aproveita. Nessa número 18. 18. Aí, eu tô falando que a onda tá boa pro seu lado, menino. Número 13. Onde está o outro? Número 13. 13. Abre o 13. Aê, Lucas Piccolo. Tá no caminho certo. É isso aí. Boa, Silvio, tá tudo conspirando a favor, mas eu já vi muita gente chegar aqui e acertar um monte no final errar. Então, calma. A gente vai respirar, a gente vai pro intervalo e na volta nós temos o final do jogo da memória de hoje. Até já. Estamos de volta ao vivo com o nosso Tarde Demais. Para aquele recadinho que eu amo. Dá licença, minha senhora. Um minutinho só. Quero café! Ai, que coisa boa. Muito bom. Pessoal, fala a verdade, hein? A pausa pelo cafezinho é a melhor hora do dia. Claro que é. E graças a essa nossa amizade de tanto tempo, eu tenho a obrigação de repassar uma dica que eu acho que é valiosíssima para você, que é o meu telespectador. Vocês já provaram o café Borrosa? Gente, ele é encorpado, ele tem um aroma espetacular e o sabor, então, nem se fala. Por isso que eu digo e enfatizo, na hora do meu café, eu sempre escolho o café Borrosa. Gente, é verdade, eu mesmo não resisto, não. Então, hoje mesmo, quando você for ao supermercado, vai no supermercado agora à tarde, então já coloque no carrinho e depois você me conta a experiência incrível de provar essa maravilhosa bebida. Café Borrosa, aroma e muito sabor numa só xícara. Dá licença um minutinho. Ai, mantendo a tradição, Marquinhos. Tomei tudo. E olha que eu nem almocei ainda, hein? Olha, tomei um café antes do almoço, que é bom também. Lucas Piccolo. É isso aí. A onda tá boa pro seu lado. Tá legal, né? A onda tava subindo, agora ela deu uma baixada. Tá aqui na canela. Mas sim, cuidado, né? Todo cuidado é pouco, meu querido. Vamos com seguir. Certeza. Que rodada que é agora, meus queridos, só pra gente lembrar, a 14ª rodada. Acabando fazendo. Vamos lá. Em 7 rodadas. Né? Eu quero o número 14. 14, abre o 14. Silvio Santos. Tá no caminho certo. Silvio? O homem. Não sei, Silvio, não sei. O homem. Tomara. Eu não lembro do Silvio Santos. Onde está o outro Silvio Santos? O outro Silvio Santos vai estar no número 6. 6! Abre o número 6. Tá bom. Cris Flores. Você errou. Errei, Silvio. Acontece, né? Que não dá pena. Pra errar toda. Não. Ele dá pra acertar mesmo, toda. Silvio. Parabéns. Que pena. Gente, tá, esse Silvio tá daqui a pouquinho pra pensar que a gente tá aqui mesmo, né? Graças a Deus. Tá marrente esse Silvio, hein? Ô Silvio, agora nem sei onde eu tô mais. 15ª rodada, segue. Não, Lucas, tá. Pico. Se a Cris tá ali, então eu vou no 6. Abre o 6 pro Lucas Piccolo. E eu vou no número 20. Abre o 20. Também. Vamos ver se tá aqui no 20. Não tô louco? Não tô louco. Cris Flores! Boa, Lucas! Certa resposta. Show. Temos já o par de Cris Flores, você achou. Vamos agora fazer as continhas aí. Nós estamos vamos, 16. Vamos. 16, 17, 18, 19, 20. 5 rodadas para você fazer. 1, 2, 3, 4 pares. Acho que vai dar, mas vamos não, ver. Não, se 5 eu posso errar só uma aqui, eu acho que vai dar. Difícil. Você pode errar uma ainda. Tá. Segue o baile, meu filho. Segue o baile. Eu vou de número
7. 7, abre a carta 7. Aí, ó. Aí, ó. Aí quem apareceu? Aí, ó. Luiz Barreto. Onde tá o outro Luiz Barreto? No número 23. Abre o 23. Barreto! Acertei o homem. Não vai ser por isso que você vai se dar mal. Já acertou o Barreto. Falta acertar o Silvio Santos. O Silvio Santos não acertou ainda. Tem que acertar, verdade. 17ª rodada. O jogo agora, tá acabando. Agora eu não sei de nada, mas... Eu vou no número 24, do lado do direito. Abre do 24. Mira Filizola. Linda mulher, hein? Conheci a Mira. A Mira, você conheceu a Mira? Foi lá pra Rio Preto, mulher maravilhosa e apaixonado. A Mira não apareceu hoje aqui no nosso jogo da memória ainda. Então não faço ideia de onde ela esteja. Tenta a sorte, vamos ver. Eu vou no número 9. 9, abre 9. Ai, meu Deus. O que aconteceu com a carta 9? Engasopou. Mira Filizola! Chutômetro, Flavinho. Não é tá bom, possível. Tá bom. Ele tá com muita sorte. Além de ter tá no caminho 18ª. Nossa senhora. Bom, a gente já teve pessoas duas vezes. O Thiago Reis e a Mônica Kaimen acertaram todos os pares em 18 rodadas. 18 você não vai conseguir, que ainda tem 2. Mas vamos seguir o baile. Agora você tá em 19. Número 22. 22. Quem tá no 22? Eu. Ah. Opa! Agora ele vai matar o jogo. Não é possível. Não lembro, Flavinho. Não consegue, né? Quem baixou... Não tava no 2. Tá muito pra cima pra ser o 2 e muito pra direita pra ser o 14. Eu vou no número 11 aqui. Mas espera aí, antes de abrir o 11... Quem baixou o gabarito em casa já sabe o que tá acontecendo. Olha o gabarito aí, ó. O gabarito tá no QR Code. Aqui, ó. Neste QR Code. Apontou a câmera, aparece o gabarito. Aí no seu celular. Sim. Qual que você quer? O 2? Eu quero o número 11. Você tá me manipulando, né, cara? Abre o 11. Você tá me manipulando. Abre o 11. Abre pra mim. Ah! Aê, Lucas Crícolo! Eu falei que você demorou pra me convidar. Cara, é bom de memória. Agora, pera aí. Tudo vamos bem, ver o um negócio aqui. Tudo 19, bem. Vai acertar na 10ª. Agora eu já tô calminho já. Quem tá faltando aqui? Ele. Quem? Silvio Santos. Você deixou pro final. Você tem certeza? De propósito. Só pra dar um suspense. Olha, ele falou com você. Ó. Não, Silvio. Cadê você, Silvio? Tem certeza? Não, não deixei de propósito, não. Mas é, assim não é a ironia do destino, né? Então, sobrou quem? Qual que você quer primeiro, a 2 ou a 14? Eu quero a 2, que eu não abri ainda. Abre a 2. Silvio Santos! Claro, abre a 14 pra ele. Pode abrir. Aí, ó. Silvio Santos, Lucas Piccolo, você ganhou o troféu do Tarde Demais! Aqui, ó. Eu falei que ele demorou pra me convidar, pô. Tá aí, ó. Aqui. Esse cara é bom, hein? Gente, é sério. Olha o que os boletos fazem com a gente. Quando você paga boleto, dívida, tem problema com conta, tem que fazer a conta, ver se dá data. Chega aqui, não dá certo. Agora, eu, rapaz, 21 anos, não tem conta pra pagar, e quem dá mais? Ó, aqui, tamo junto, Flavinho. Pera aí, deixa eu só fazer um negócio aqui. Deixa eu ver se foi sorte também. Se você precisar... Eu fiz com uma rodada de antecedência... E ele quer falar que foi sorte. Hein? Sorte não foi, foi competência sua. Pô, agora vamos ver se tem sorte no jogo também. Se você fosse precisar da lambuja, quer ver que você vai pegar o 3? Puxa uma aí. Como que é? 1, 2, 3? É 0, 1 e 3. Pega qualquer 3 tá aqui, ó. 3 tá aqui? Vamos ver. Ah, quer ver só? Quer ver? Tô de galo. Pessoal, aí me avisa se tem, se vai dar tempo de mostrar o WhatsApp. Boa. Vamos ver se ele ia acertar. Se ele ia ganhar mais 3 rodadas se ele precisasse. Ó. Ainda bem que você conseguiu. Ainda bem que e só pra provar aqui que tem gente que fala: ah, põe zero em todos. Não, aqui, não, ó, essa aqui tinha um. Boa. E tem a 3. É difícil alguém pegar. Tem dúvida entre pegar a do meio e a da ponta direita. Você não consegue. Você não lembra agora qual que tava certinho, não? O quê? Eu tava em dúvida entre pegar a do meio e a da direita. Não, não sei. Agora eu baguncei tudo aqui. Carta 3. Rapaz. Muito bem. Mas não precisei, Lucas, né, Flávio? Não precisou. Não você precisei, foi muito bem. Parabéns. Deixa eu mostrar o WhatsApp. Né? Chegaram WhatsApp mensagens pra gente? Abre aqui. Vamos ver. Boa! Maria Moraes de Guararapes. Boa tarde, pessoal. Acompanha o programa que está lindo como sempre. Ô, Maria Moraes. Valeu, Maria. Obrigado pela audiência aí em Guararapes. Viu? Obrigado mesmo pelo carinho. Tem mais. Dá tempo. Põe aí pra gente o... Renato Oliveira de Lucélia. Olá, adoro o SBT e meu sonho é conhecer o Silvio Santos.
Nossa, está no caminho certo. Ô, Silvio, o sonho do Renato é te conhecer, Silvio. Aliás, o sonho do Brasil inteiro é te conhecer, Silvio Santos. Bom, você, meu querido, Fabinho, muito obrigado por ter vindo. Obrigado pelo convite. Obrigadão mesmo. Aqui, ó. Pode mostrar aqui, ó. Aí, ó. É marrento, né? Ele pode mostrar aqui, ó. Mostra aqui, ó. Que eu falei que ele tava demorando pra me convidar, ó. Ele é marrento, eu falei que eu ia ganhar esse troféu aqui um dia. Chegou o dia, né? Dia 9 de novembro de 2023. E eu espero que você coloque num lugar bem em com destaque certeza, da sua casa. Lá no meu quarto, assim, na entrada do quarto, assim, pra todo mundo entrar e ver. Boa, deixa eu terminar aqui, ó. Tarde demais, tá terminando, gente. Mas nós voltamos amanhã ao vivo com Desafio Musical. Nós vamos receber a banda Expresso do Samba, que é de Birigui. Eles vão estar aqui jogando, hein? Vai ter samba e pagode no Tarde Demais. Obrigado pela audiência. Até amanhã. Tchau, pessoal. Valeu, galera. Valeu, tchau.